Oke guys ya, kita lanjut ke game yang kedua antara Imperio Esport melawan Bigetron Songs. Oke lah, buset, Alpha jungler lagi loh guys ya, malah ditambah ada di rot XP cuy. Ngeri kali ya guys ya. Ini Bigetron pakai hero itu sih guys ya, hero meta sekarang sih. Iya. Boleh lah, ada super upa yang pakai one one ya. Quanto o Cloud tem um early game um pouco mais defeituoso, um pouco mais fraco, né? Não, o nosso querido Gabriel. Tem um jogo que precisa mais de uma assistência. Calma aja cuy. O Cloud também precisa. Ini tank jungler lawan fighter jungler ya. Agak ngeri sih, guys. E o Buzizi já tá no nível 4, hein? Pois é, uma coisa que eu vi ali, né, uma leitura interessante da Império, é a Edith puxando ali, né, a baratinha, trazendo tipo olha o Bax, pro Cloud e poder garantir o last hit e dar aquela formadinha. Fancy, waduh, Buzizi terlalu kuat sih guys, cuma Luna Om Botak malah mau recall-recall loh. Buset, Om Luna, pengen gue citak palanya guys, sumpah dah. Iya. Ngeselin banget sih, sumpah Om Luna itu. Kalau Super Syndra sih ngeri kali ya guys ya. Dia tuh udah kayak Yakuza guys. Jadi mainnya ngeri ya. Cuma kok magi gitu. Harusnya dia XP cuy biar bisa bantai-bantai ya. Tapi magi juga bisa bantai-bantai sih. Apalagi dia pakai Parsha. Tetesan maut ya guys ya. Puxa, o Zizio dapet isso, ya. Upa. O Zizio ngeri kali ya, guys, ya. Serius banget, guys, dia, guys. Boleh lá. E talvez ali tire um pouquinho de ouro da barricada. Pois é, vai dando aquela descascadinha, botou o Claudão pra recuar. A gente vê que o Dark ali vai tentando fazer um pouco de front lane. Vai dar strike. Marquinho. Mas um reposicionamento garante a vida da Império. Muito dano, mas nenhum abate com quase 3 minutos de partida, Gabriel. Com quase, agora com 3 minutos de partida, a equipe da Império já impõe seu jogo, tem uma vantagem mínima de gold, tá conseguindo garantir o primeiro objetivo e sua pressão de mapa tá muito forte. Eu tô sentindo um pouco de falta da resposta da equipe da Imp. Mais pois uma vez, não contestou a Turtle, não gankou o gold, super upa quase solou o Yuri e... Ih, Darkan ketahuan, guys. Tapi Darkan sekarang dia pakai edit ya. Nice banget, bro. Darkan. Nah, Marquinhos malah tumbang, bro. Bot laner tuker XP ya. Markiban. Cara, a BTR veio com uma rotação meio diferente, né? Eles não costumam deixar a UPA tão livre assim e acaba ganhando o Black. Normalmente o Black consegue se virar sozinho, mas dessa vez eles quiseram fazer uma rotação diferente. Talvez seja porque o Marquinho ali é um ótimo jogador de Darwin, né? Ele consegue dar bastante dano com esse herói. Então vamos ver o que vai estar rolando aí. Pois é, realmente a gente vai ter que agora ficar atento, né, não, Adzão? Porque a gente tá vendo que sama-sama level 7, guys, ya, antara Buzizio dan Aurora, cuy. Conseguiu até um abate, mas Torres por enquanto tudo tranquilo. É isso. Tadi di game pertama sih Aurora pakai Alpha jungler, guys. Gue pikir udah kapok ya karena kalah ya. Oh, ternyata tidak, cuy. Deu um pouquinho de dano no Claudão, mas ele conseguiu se reposicionar. Buzizio tá miado, chama a roda do Draken, consegue dar aquele dano agora. Darkan. Buset. Belum sempet berubah jadi MM ya. Loh, jur. Woi, masih bisa gegocek bro. Markino. Buset, blast banget. Lah, tetap aja tumbang bro. Itu Markino kenapa gak berani itu ya guys ya. Ngeri sih. Foi todo mundo atrás dele, a rodinha ali do Baxter foi buscando ele e não teve como. A BTR conseguiu mais uma eliminação em cima do Yur. É isso, Yur chamando no famoso esquivos, esquivos. Tentou, mas não tem como. Buzizizão tá ligeiro no modo caminhoneiro. E novamente aí, já veio 3k de diferença de farm. A equipe da BTR vem agressivando em ambos os lados. Pegou, pode ser que o Marquinhos seja batido. Aduh guys. Ele já tá 3-0 nesse jogo, cara, ele é muito...
muito, mas muito bom mesmo com esse herói. Cara, eles ali estão levando a segunda torre ali. Eles conseguiram ganhar tanto no top, tanto no bot. Eles conseguiram fazer uma rotação perfeita, né, Ads? É isso. E uma coisa que eu queria falar, antes de falar da build, o que o Luna fez, a ultimate que ele deu, ele basicamente ganhou a tartaruga, colocando o controle em cima do Alpha pra não ter o jungler tendo a opção. E olhando aqui na itemização ali, já temos ali um machado de guerra, temos ali caçadora pro Cloud, é um momento complexo aí, porque ele vai querer começar a lutar agora. E do outro lado ali já temos foice, já temos essência. Tanque não tem como, né? Aquela build, a prestação é normal. É isso, faz parcelado parte, no carnê. E domínio, né? Conselho. Domínio ali pro Fredrin. Oh. Então, os primeiros bens são aqui. Isso, Darkan dava chato, bro. Waduh, Luna om botak. Baru juga jadi cangkirnya ya guys ya. Aduh guys, Darkan juga tumbang guys. Sama-sama Romer ya. Ele tá esperando ali na moitinha, ele tá tranquilo ali, mas enquanto isso... Yang satu healer, yang satu tabrak ganyang, bro. É isso, tartaruguinha vai vindo, ó. Olha, alguém pegando desprevenido, temos um super ele upa, vai, conseguiu ele destacar. Será, será, Yur, wah gila super upa, guys. Kelas banget ya, guys ya. Nah, turtle-nya diamankan sama Buzizio semua, cuy. Boleh lah. Teve uma maldade ali, conseguiu ficar esperando na moitinha, parece os mencaditas das minhas ranqueadas, e conseguiu perfeitamente ali, e já tá levando a segunda torre. É isso, Super Upa, não sabia que você tava de Eldora não, meu parceiro. Ficou numa oh, pela Lightning Truncheon, não daria mano, que não é Super Syndra. Não teve nem pra ele, não, Gabriel. Ó, quem ama mais a moita, Natália ou Super Upa? Eu acho que o Upa tá ganhando nesse momento, com certeza. Cara, que jogada fantástica, assim... Não é a pro player à toa. Ele teve uma leitura perfeita, não participou da teamfight do mid lane. Opa, e olha o Buzizio. Olha o Buzizio na maldade, vai chamando na roda, mas no final das contas se reposiciona sentido bot lane, porque parece que calma, a maldade agora é pra cima do Marquinhos. É, eles estão indo ali com tudo. Ai. Rapaz, ó, engraçado, né? A habilidade da Novartis chama Retorno Astral. Né? Deve se chamar Meteora Astral, que é a primeira skill dela, né? Snipada, né? Darkan. E também o que vem fazendo é o Buzizio chama a roda, consegue o Super Buzizio. Buzizio é terlalu tanky, bro. Jadi aman lah dia. Super Syndra abre, ultimamente zoneou, protegeu, BTR se reposiciona. Só não matou porque foi no automático, aí virou. Pois é, foi no automático, que vai ser no automático também. É o foco na T2 ali do bot. Nesse momento o Buzizio vai tentando fazer a iniciação. Tivemos Eco Astral da Novária pra dar aquela marcação. Olha lá, olha. Langsung pegang kepala guys ya Buzizio guys. Aduh. Terlalu offset ya guys ya. Terlalu PD, terlalu offset cuy. Cara, uma coisa muito interessante da equipe da BTR é que eles conseguem jogar muito bem com suporte, com Luna jogando de suporte e também com tanques de engage, né? Como a gente viu na partida passada de Atlas, né, Gabriel? Exato, e agora é isso que eu ia trazer o comentário. A equipe da BTR, aos 8 minutos de partida, com o AD Carry, roubou o Red e vem limpando a jungle adversária, o que atrapalha demais o crescimento da Aurora, e o Lorde na Terra já vai sendo focado pela equipe da BTR. BTR vai garantindo o Lorde ali nesse momento, mas o Dark tá ali na maldade, ó. Quer pegar a visãozinha, mas o Aurora aparentemente não tá preocupado. Não, Buzizio. A favor da Victron. Não tem nem como contestar, né? A gente já vê ali uma diferencinha de farm, mais ou menos uns... A matemática, não tem escala de diferença. Enquanto isso, o Cloud ali fez o certo. Não tem como fazer. O certo era ter levado aquela torre e conseguir um parque. Interessante. Oke lah, Lordnya lah dari atas ya. Untuk itemnya sendiri, di sini kalian bisa lihat untuk edit ya. Udah jadi dominan Ice, Alpha. Udah jadi dua item ya. Ada War X sama Hunter Strike cuy. Boleh. Untuk Black sendiri, Blacknya dominan Blade Armor. Oh, full defense ya guys ya. Nah, Buzizio tumbang. Yur tumbang juga. Satu tuker satu, boy. Eu não vi, eu tô vendo alguém a Mimir ali no campo, só nesse momento. Sumiu. É isso. E engraçado também o Bax, né? Fica só o efeitinho ali, ó. Também tá a Mimir na pedra. É complicado, agora o Lorde ainda tá ali. O Cloud ali já foi eliminado, mas vai... Engraçado que vai dar tempo de nascer pro Lorde, né? Enfim. É isso, dá tempo. Ó, anti Kuiras, o Dariamankan oleh Luna Om Botak, ya. O Lorde vem novamente, mas a torre já está no chão, Gabriel.
É, a torre tá no chão, o Lorde vai ser farmado antes que possa focar a torre ali. Aos 10 minutos de partida, toda a linhagem do T2 já caiu. A equipe da Bigetron mais uma vez ganhou uma pressão de mapa fantástica. Tá aí conseguindo pressão na jungle. Super Upa vem chegando ali pra garantir o Red mais uma vez. Então, a equipe da Imp tem que jogar no erro da BTR agora. A BTR, pelo seu lado, não pode errar. Exatamente, BTR vem focada, aparentemente vem bem motivada. Malah ficar udah diamankan oleh Super Upa ya. 2-0 nesse momento em cima da Império, mas a Império vem em modo de defesa, vem farmando, vem segurando. Aquele Lorde serviu apenas para fazer o que ele tem que fazer, já que não era aprimorado. Derrubar T2, né, Ats? É isso mesmo, né? O trabalho foi feito e agora pro time da BTR é continuar pegando visão, se possível frisar, que é o caso agora, né? Não tá 100%, né? Percobaan dengan Lord pertama gagal ya, guys. Ya, enggak bisa end, cuy. Mungkin aja butuh Lord yang kedua ya. Automaticamente, se eles não farmam, não tem ouro. Kita lihat aja, guys. Aurora udah jadi Bloodlust X-nya, cuy. Berarti total udah 3 item sih ya. Thunderstrike, War X, sama Bloodlust X-nya, cuy. Wah, ngeri sih. Sekali di markiban, auto bantai ya, guys ya. Olha que cenário bonito. Olha bonito demais. E da imagens, comandante Hamilton, nesse momento. Pegou aquela visão. Itu dari Aurora sih wajib lihat tutornya dari Fauzan Gaming ya, guys ya, biar bisa markiban, cuy. Na partida, não, Gabriel. Exato, e agora é uma partida mais calma, onde, igual vocês podem ver, o Black tá fazendo as waves, tá inibindo espaços para a equipe da Império jogar. Em relação às itemizações, a gente vê a Novaria lá, já fechou o padrão mago, que é o relógio cetro. Do outro lado, a farsa já tá grande, relógio cetro e glaive. Tá com um item a mais, tá muito forte máscara. Lord yang kedua ya, guys ya. Sedarkan. Lah, lah, tipis banget. Lah, tumbang guys, kena efek ledakan. Terbuset jurnya. Luna. Lah, waduh, terbang guys. Ya, udahlah guys ya. Super Sidra tapi tumbang, boy. Waduh, buset dah. Bujio. Tinggal Vesin doang, bro. Iya, masih ada Super Upa juga, loh. Alah, gak ada minion, guys. Sama aja dong. Nunggu minion dari bawah, tapi ada minion susulan dari Imperio, ya. Editnya udah balik. Yur bentar lagi balik. Harusnya ini masih aman, bro. Apalagi kan dari Bigetron gak ada Super Syndra ya yang pakai Parsha. O famoso caiu atirando, né? Falando nele ali, ele já tá com bastante adrenalina, não, Ad? É isso mesmo, Novaria com 30. Cuma entah kalau mau dipaksa sih dari Bigetron Sons ya. Vamos lá, Zekron. É isso, lá vem o Lorde no chão, lá na torre, consegue dar aquele dano, vai fazer. Buset, darkan. Buset. Si Albert udah diamankan oleh Super Upa ya, Mars. Waduh. Tapi Luna tumbang, guys. Markinho tumbang, Aurora tumbang. Bujizio sekarat banget, bro. Lah itu Super Upa. Balik dah daripada bahaya ya. Padre Strike, buset, sakit banget. Lah tumbang, guys. Rotas aprimoradas a favor da Big Tropa, Gabriel. Super Minions em todas as rotas a favor da Bigetron. E agora é só ter calma, paciência. O jogo já tá basicamente encaminhado. É só ter calma, acertar, esperar as iniciações. Ini dari Imperial Esports kalau mau maksain maju agak bahaya sih, guys ya. At least harusnya mereka sabar, cuy, di high ground-nya ya. Kalau sampai aja mereka melewati sungai, wah udah, guys. Beda cerita itu, guys ya. Que ocasionou na abertura de todas as rotas. A equipe da Bigetron tá fazendo um jogo muito clean, jogando bem demais. Agora fica complicado pra equipe da Império. Eles estão sem sua C3, eles vão ter que provavelmente contestar esse Lorde, porque senão eles não vão conseguir segurar a pressão que a BTR vai vir junto com esse Lorde. E olha lá, eles estão agressivando ali. Sedarkan, waduh. Wah, mau digasin, guys. Buset, mah tubang. Vesin, Vesin. Waduh, tubang juga, boy. Buset. Lah, lah, Super Upa nekat banget, anjay. Wah, gila sih, guys. Aduh, udah sih, guys. Ini bakalan digasin sih. Super Upa fokus end, bro. Ah, udah, guys, ya. Game kedua di tangan Bigetron Sons juga, boy. GG banget ya, guys, ya. Kelas, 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 kelas.